você já sabe, né, bebê? Deixa o like, bebê! Deixa! Meu Deus, mano! Tô atrás do meu dinheiro, tô fazendo as tracks, tô fumando meu green, vivendo sem estresse do jeito que eu sempre quis, mantendo a humildade.
E aí galera, beleza com vocês? Aqui quem tá falando é o Pobre e eu venho no final desse vídeo pra mandar um salve pros três primeiros que comentaram no vídeo passado. Aí vai um salve pro FF Free Fire, pro Prince FF Respeita e pro João. Um salve pra vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Eita! I keep on working, got purpose and worth. Music's my cure in this world, is my purse. Get rid of this curse with every reverse. Of course I've been hurt, but some have been much worse. Leave me alone, get out of my head. Block out the opinions until I get...